eu aceitei dar essa entrevista? Primeiro pelo fato de que esse é um assunto que me é muito grato. O acesso à educação é o princípio basilar da cidadania e que essa oportunidade ela precisa ser regulada de forma que a oportunidade seja para todos. E dentro dessa necessidade da população, eu estando à frente de uma universidade, eu não posso me eximir de ter uma leitura e buscar alternativa e ter uma políticas afirmativas e compensatória para poder minimizar ou mitigar as desigualdades do nosso país. E que agora muito maior com esse impacto da pandemia e amplia muito essa desigualdade social.